Olha aí, galera, ó, presta atenção. A mulher se acabando nos negócios para dizer que é para. O que é isso aí, amor? Fala o que você ia falar. Fala. Gente, presta atenção no que eu vou dizer aqui para você. Certo? Acabou de tomar café. Comi um pedacinho de pão integral, né? E uma xícarazinha de café, que eu não gosto de café com leite, eu gosto de café puro. Aí quando acaba o café, o que que a mulher traz pra mim? Aqui é o quê, amor? Esse verde é o quê? Filma aqui que eu vou falar. Porque tem um verde. Aí como é que você toma café? Tem que dar, tomar esses comprimidos e depois do café, ou antes do café. Antes do café, porque como é que vai caber? Dentro do bucho da gente, esse tanto de comprimido. Deus me livre. Aí é toda manhã desse jeito. Eu agora já sei o que eu vou fazer. Filma aqui, ó, meu kit. Esses são meus kits. Meus kitzinhos. Já tá até acabando, ó. Precisando de patrocínio, hein? Patrocínio, gente. Isso é o quê? Ômega 3? Vamos lá, vou explicar para vocês, gente, porque ele tá aí, né, falando que eu tô dando remédio demais para ele, mas não é, gente. Nós, com o passar dos 30, a gente tem que começar a tomar as vitaminas, porque a sua alimentação não supre, entendeu? As vitaminas. Cara, não sou. Então, Bonito, hein? Falou bonito, hein? cara, eu tô ficando, né? Então, assim, você precisa tomar um ômega 3, um colágeno, uma glutamina para sua imunidade não baixar. Ah, isso que ainda esqueci esse aqui, né? Que é isso aqui, ó. Tudo isso aqui eu tomo de manhã, gente. Eu tomo de manhã. Ah, esqueci esse aqui também, ó. De manhã também. Gente, por isso que eu acordo. Quando eu acordo, eu tomo um copo d'água. Com um copo d'água, eu espremo uma banda de limão, boto 15 gotas de extrato de própolis, né? E um cups, acho que é esse o nome que fala, de glutamina. Misturo e tomo. Por quê? Porque esse aqui aumenta a imunidade, não deixa você pegar gripe, não. E com essa crise que tá aí, essa epidemia aí, pandemia, né, que fala, é muito bom, é maravilhoso. E outra, eu só dou pra ele três comprimidos e ele tá reclamando, gente. Ó, eu dou pra ele ômega 3. Dou pra ele ômega 3, que é bom pros ossos. É muito bom. Depois eu falo os benefícios pra vocês. Eu dou a vitamina de A a Z, tá bom? A Lavitan de A a Z, homem. Eu dou pra ele um colágeno com vitamina C. O abdômen é o que tomo, porque ele morre. Ele disse que o coração não acelera. Mas isso aqui é o que tomo, gente. Não adianta. Tá acabando o estoque aí, amor. Tô precisando de patrocínio. Patrocínio em qualquer empresa aí, né? Loja de suplemento, tem isso aqui, ó. Se quiser me patrocinar, pode entrar em contato aí comigo. Entendeu, gente? Então, assim, é a forma da gente cuidar da saúde, porque a gente não é todo dia que você come uma verdura, não é Amor, todo eu dia não tô que reclamando. Eu não tô reclamando. come um certo. Escuta, eu não tô. Resumindo, logo você que não come certo. Eu como, mas você Eu não não tô come. reclamando que é bom pra saúde, que é isso, que é aquilo, não. Eu tô reclamando que você tem que me dar esses negócios antes do café. Não é, porque você não pode tomar porque você toma vazio. Mas como é que vai caber esse tanto de comprimido depois que eu tomei o café? Ah, meu filho, toma. É bom que você já fica cheio na hora do almoço, só com um pouquinho, que é difícil, né? Meu Deus do céu, aí é duas refeições da manhã, é? Você precisa. E outra, 5 litros de água por dia. Recomendação do Francisco Assis. Minha filha, eu não consigo beber nem cinco cervejas por dia. Eu bebo água, que é mais difícil. Ó, gente, recomendação do Francisco Assis, né? Você tomar 5 litros de água. Recomendação do meu Nutri, né? Doutor Alexandre também, que passa essas vitaminas todinha aqui. Eita, mas quer vitamina? Quer ver? De ficar dodói. Só se for miserável dessa dengue aí que me pegou um dia, um tempo desse. Porque se for outra coisa, falta de vitamina, né? Não. Pãozinho integral de A manhã. pessoa nunca foi na balada pra trazer os copos, olha ali. Eu faço coleção, dá licença. Olha, esse aqui é do aniversário da Emanuele. Eu tenho o copo do Forró Sem Dó. Segura, biscoito! Biscoitinho, biscoitinho, Eu biscoitinho. Vi tenho biscoitinho no shopping, eu não reconheci, do não. Tá Texas. gordinho.
Tu sabe que do Texas não pode... A aqui em casa e assim, nossa, Cris, tu gosta de um monte de mulambeira, né? Gente, ela chama meus copos de mulambeira. Vocês não acreditam? Ah, não, gente, meus copos. Cada um tem da Pocanejo. Cada um tem o seu, né? Eu tenho do biscoito sem dó de novo. Eu tenho do JF Jean. É lá de coisa, de Campo Maior. Campo Maior. Piauí. Olha, do forró rasgado, esse é o mais top que eu tenho, gente. Não é falando não, mas ó, é lindo. Acho que ele nem viu no dia que a gente pegou esse copo. É lindo, o forró rasgado. Hoje você saiu com ele bebendo, filho. Porque, rouba, porque você vai na balada pra pegar esses copinhos aí. Tanto que você gasta lá dentro da balada, os caras dando quer dar os copos. Ele tem copo. Será que eles lavam e botam de novo na prateleira? Pra... Cardoso, ó, da Joyce. Nós fomos lá, ó. Também. E é isso aí, meu filho. Deixa eu ir trabalhar porque eu tenho um horário. Né? Deixa eu ir trabalhar porque... Deixa eu me alimentar agora de novo, certo? Vou me alimentar de novo aqui porque... Ela não consegue fazer isso, ó. Eu não dou conta, é de um por um. Jogar tudo de uma vez, grute pra dentro. Esse aqui você não vai gostar, esse verde é ruim. E é todo dia, né, amor? Quase não enche o bucho. Ô, quase não esvazia. Tá cheio demais. Não, mas da próxima vez me dá só um. Três comprimidos é... E a cada comprimida é do tamanho de uma garrafa dessa aqui, ó. Gente, Deus me livre. Não parece não, mas eu trabalho. Vambora, filho. Bora. Mas, ó, pra ficar, ó, pra gente começar a ficar slim. Ai, tô cheio. Aí eu te ofereci o quê, amor? Ai, eu tô tentando fazer regime pra me dar uma murchada.